Gostei muito da iniciativa do presidente Paulo Cury de abraçar e trabalhar com força total no desempenho e na melhoria da qualidade da educação no estado de Rondônia. Isso é possível. Eu acredito muito nesse compartilhamento, nessa força. O Senado e a Câmara dos Deputados podem também contribuir muito e aceitar e recepcionar as ideias do Tribunal de Contas do estado de Rondônia para transformar isso num movimento nacional. Então, começar por aqui. Então, a força deve vir de baixo. E o senador Paulo Cury, o presidente Paulo Cury, está dando um excelente exemplo para melhoria da qualidade da nossa educação, do nosso desenvolvimento, da nossa prosperidade aqui no estado de Rondônia.